Vou contar uma história que contaram pra mim. Eu vou contar pra vocês. É só contar até três. Um, dois, três. E a nossa história de hoje se chama A Lenda do Mastro e da Fogueira. Era uma vez dois velhinhos, Isabel e Zacarias. No alto da montanha era sua moradia, e logo logo seu filhinho, São João, nasceria. E certo dia, um dia ensolarado, bonito, com o céu azul, onde os pássaros cantavam e voavam, a Santa Virgem Maria foi visitar Isabel. Bendita és tu, minha prima, disse Isabel. A minha alma glorifica ao Senhor, respondeu Maria. Maria estava muito entusiasmada e feliz, pois logo logo São João menino nasceria. Mas muito preocupada, ela perguntou a Isabel: Querida prima, como saberei que o menino São João irá chegar na terra? Então Isabel disse: Quando São João chegar, acenderei uma fogueira e levantarei um mastro no alto da montanha. E da sua casa, você, ó Virgem Maria, poderá ver que São João menino já nasceu. E foi isso que aconteceu. No dia 24 de junho, Isabel e Zacarias acenderam no alto da montanha uma linda fogueira e levantaram o mastro. E da sua casa Maria pôde ver que São João havia chegado na terra. E é por isso que nós temos fogueira e mastro nas noites de São João. E essa é a nossa história de hoje.